Doom Patrol é tudo que Esquadrão Suicida queria ser e não é. Porra, na cara não! Fala aí, Calassar, beleza? Aqui é o Cal, pra dar uma indicação de série que eu tô completamente apaixonado, como eu já falei, Doom Patrol. Nessa quarentena, né, acho que assim como eu, muita gente deve estar maratonando muitas coisas que tava aí na sua lista. Pessoalmente, coloquei muita coisa em dia, ainda tem muita coisa pra colocar, mas uma das séries que eu comecei a assistir e eu tive que devorar, assim, eu vi acho que em 2 ou 3 dias, foi Doom Patrol. Eu já tinha visto muita gente falar em outros canais que a série era muito boa, bizarra, maluca. Essas eu acho que foram as maiores definições que eu vi em todos os canais que eu sigo. E eu tenho que concordar, realmente Doom Patrol é um negócio muito louco, mas é um louco muito bom. A série já estreou a segunda temporada lá nos Estados Unidos no dia 25 de junho, se não me engano, e vai estrear aqui no Brasil na HBO no dia 4 de setembro. Tá naquela loucura ainda, né, de alguns programas, não sabe se vai pra HBO, vai pra Cinemax, essas coisas. Mas no dia 4 de setembro, HBO já confirmou que vai ter Doom Patrol. E eu acho que a palavra que mais define realmente Doom Patrol é bizarro. Realmente é bizarro. Você tem algumas cenas lá que eu nunca esperaria ver aquilo em algum lugar. E da mesma forma que isso te surpreende, isso também te conquista, porque eles começam a aproveitar coisas de uma certa maneira que eles usam realmente a sua criatividade. Eles expandem a criatividade de maneiras que talvez outras produções de outros super-heróis não poderiam fazer. Então isso permite que eles criem histórias, desde animais falantes até mesmo dando personalidades para cidades, ruas e esse tipo de coisa. E essas histórias, ao mesmo tempo que são simples, acabam se complicando porque elas se mesclam com os passados da galera ali do Doom Patrol, né, da Patrulha do Destino. É isso que dá gravar em casa. Acaba ficando algo muito maior e muito mais legal do que você consegue conceber no princípio da série. E eu só queria pontuar pra vocês aqui algumas das coisas que mais me chamaram a atenção nessa maluquice, nessa bizarrice de Patrulha do Destino. Os personagens são muito bem desenvolvidos, os atores estão muito bem, mas alguns, obviamente, sobressaem. O primeiro é o Mr. Nobody. Além dele ser muito engraçado, ele faz, acho que, a melhor quebra de quarta parede que eu já vi em qualquer lugar. This is the best timeline ever! O segundo que mais me chamou a atenção, mas talvez seja o primeiro, o Mr. Nobody, eu acho que ele chama atenção justamente só pela essa brincadeira dele poder falar com o público, mas o personagem que eu mais gostei é o Homem-Robô, o Robot Man, feito pelo Brendan Fraser, porque eu fiquei realmente impressionado como ele consegue dar credibilidade ao personagem. E você consegue realmente ficar tocado com tudo que acontece apenas ao ouvir a voz dele e os movimentos corporais. Isso também acontece com o Homem Negativo. Esses dois são muito interessantes porque eles não mostram o rosto toda hora. Em alguns momentos eles brincam com flashbacks ou algumas situações que permitem que eles voltem a ser quem eles eram. Não é muito bem isso, mas para não dar spoiler é melhor eu falar dessa forma. Então você consegue ver os personagens, né, os atores de verdade. E você, depois de perceber que realmente o quanto eles estão se entregando, quando você não vê mais o rosto deles, mesmo assim você consegue perceber que são aqueles atores, que eles estão realmente ali se dedicando para aqueles personagens. Eu gostei muito como a série brinca como o ser humano se sente perdido e como todo mundo tem segredos. Isso a gente vê principalmente nos episódios 7 e 8 da primeira temporada. Acho que todo mundo acaba se identificando aí, né, com os underdogs. Ah, não esquece, se você tá gostando desse vídeo até agora, dá um like já, se inscreve no canal se você não é inscrito e segue nas redes sociais. Isso é muito importante pra ajudar aqui. E eu gostaria de comentar de um episódio específico, pra ser o episódio 9. Disso eu vou dar um pouquinho de spoiler, mas nada que vai atrapalhar a sua experiência, eu juro. O episódio 9 é aquele que mostra o underground da Jane, na verdade a Crazy Jane. E bastou apenas 10 ou 15 segundos desse episódio pra eu ficar realmente encantado por ele. Como a Crazy Jane é uma personagem que tem 64 personalidades diferentes, então você imagina o quanto é complicado você poder falar de um personagem assim. O que me faz pensar o quanto deve ser difícil pra atriz interpretar esse personagem, pra dar vertentes diferentes com o seu próprio corpo, com o seu físico, dá a entender que são pessoas diferentes. E isso ela faz muito bem. E é legal que eles usam esse episódio para demonstrar que existe regras e equilíbrio entre as 64 personalidades.
Porque a gente tá acostumado a pensar e ver, através de outras produções, de que provavelmente essas pessoas com múltiplas personalidades são simplesmente uma zona. E não é bem isso que é mostrado dentro, então, da mente da Jenny. Ao mesmo tempo que é uma metáfora muito bem aplicada para dizer que é normal que a gente, nem mesmo a gente, entenda a própria mente. E ao adentrar a mente da Jenny, por mais que ela tenha 64 personalidades, e sim, isso abre um leque gigantesco do que pode ser explorado, simplesmente o fato de explorar a mente de uma pessoa abre possibilidades deles explorarem infinitas histórias, porque cada mente tem suas motivações, medos e regras. Além desses personagens que eu já citei, também nós temos a Rita Farr, que pra mim é basicamente aquela que une o grupo, por mais que ela não queira fazer parte de um grupo. E você pode estar se perguntando, ah, mas e o Cyborg? Bom, pra mim o Cyborg é o mais chato de todos os personagens, sinceramente não me cativou, mas eu entendo a função dele dentro do grupo. E claro, temos o chefe, né, o Chief, que é interpretado pelo Timothy Dalton, mas que eu não consigo assistir a série sem lembrar do personagem dele em Penny Dreadful, que é uma das séries que eu mais amei nos últimos anos. Essas são as minhas considerações sobre a primeira temporada de Doom Patrol. Eu realmente acho que vale a pena você assistir. E aqui fica a minha dica para você prestar atenção na Baratinha. A Baratinha é o melhor personagem, cara. Mas me diz aí nos comentários se você já viu a primeira temporada do Doom Patrol. Você concorda comigo? Gostou dessas coisas que eu falei aqui? Foi isso também que te chamou a atenção? Se você não assistiu o que eu falei e te deixou com vontade de assistir, deixa um comentário, vai ser bem importante. De novo, não esquece de deixar seu like, de se inscrever e de me seguir nas redes sociais. Como sempre, agradeço a paciência, a audiência. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!